Vila Galé trouxe à marca Tomar, ao destino Tomar, também o seu prestígio e a sua credibilidade. Porque falamos de 31 hotéis no país e essa é uma marca muito relevante e que simboliza empreendedorismo, inovação e capacidade de concretizar. Eu queria antes de mais nada agradecer a toda a estrondosa equipe que nós temos na Vila Galé. Hoje o interior é uma prioridade nacional. Foi um prazer recebê-los aqui hoje. Vamos ali para a nossa festa. Muito obrigado a todos.